Olha, eu comento aqui na Avenida Experimental Leste, segundo informações, alguém bateu no fundo aqui do caos. A gente está acompanhando os policiais tá aqui, vindo aqui na Experimental Leste, a gente está acompanhando eles para ver realmente se acesso as informações de alguma colisão por aqui. Vamos acompanhar os policiais que estão chegando aqui. Vamos acompanhar aqui para levar mais detalhes para você aqui nessa ocorrência. Tem um veículo aqui, do outro lado tem outro veículo lá. Vamos acompanhar, a polícia militar já chegando aqui, vamos acompanhar. E neste momento, o veículo acabou colidindo ali, não sabemos ainda o certo o que aconteceu. Bateu lá no muro, parece que perderam o controle do veículo, a gente acompanha. Aqui a Experimental Leste, setor Parque das Gemas, tem o veículo, parece que a pessoa acabou perdendo o controle e acabou colidindo ali no muro. A gente acompanha, parece que só danos materiais, né? A princípio, a gente tá vendo aqui, o veículo lá do outro lado, a princípio danos materiais. Para-choque. Olha, o veículo acabou aí. O para-choque acabou ali quebrando na colisão no muro. Parece que só dando os materiais, né? A senhora, segundo informações, está prendendo e ela acabou perdendo o controle. O veículo foi pisar no freio, parece que ela pisou no acelerador e aí acabou adentrando aqui. Ela tá prendendo, né? Ela acabou adentrando aqui. E aí só quebrou aqui a lateral do para-choque ali. Mas parece que o pneu estourou também, né? É estourado o pneu. Estourado o pneu ali. Mas só isso aí. Danos materiais, ainda bem que ninguém se feriu, né?